Olá pessoal, eu sou William Silva e eu estou aqui para falar para você sobre harmonia aplicada ao teclado. Na aula passada nós falamos sobre o campo harmônico maior, sobre os graus da escala e também sobre posição fechada e posição aberta de acordes. Hoje eu vou falar para você um pouco sobre reharmonização. Vamos falar de reharmonização hoje. Vamos usar os graus da escala. Vamos aprender a analisar as músicas para entender o que está acontecendo com as músicas e ver se é possível colocar mais algum acorde. Tudo bem, pessoal? Vamos pegar essa música aqui, uma música muito antiga que a gente toca na igreja, que é Celebrai com Júbilo ao Senhor. Todo mundo deve se lembrar desse louvor, né? Nessa música, nós temos aqui o Sol, nós temos Mi menor, nós temos Dó e nós temos o Ré. Então, Sol maior, Mi menor, Dó maior e o Ré, que ele é dominante, então ele pode ter quarta, depois ele pode ter uma sétima e termina em Sol. Tudo bem? Vamos lá. Nós temos algo na harmonia chamada quinto secundário. O que é o quinto secundário? O quinto secundário é um acorde que não está no campo harmônico maior. Ele não está nesse campo harmônico, mas ele pode ser aplicado através dessa teoria do quinto secundário, quinto grau secundário. Por que secundário? Porque ele é o quinto grau de outro acorde que está na harmonia. Vamos ver como é que se aplica? Então, eu estou aqui em Sol. Meu próximo acorde é Mi menor. Então, eu vou colocar aqui o Mi menor como um acorde alvo. É o acorde em que eu vou descansar. Tudo bem? Qual é o quinto grau de Mi? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. O quinto grau de Mi é o Si. Tudo bem? Então, eu posso colocar um acorde dominante aqui. Tá vendo? Si com sétima. Olha só. Aleluia. Ficou feio, né? Mas a gente pode dar uma enfeitadinha nele. Novamente, ó. Viu? Eu coloquei aqui Sol, quinto grau de Mi menor, eu usei Si com sétima e quinta aumentada e caí no Mi menor. Tudo bem? Agora, a gente tem um outro acorde aqui que é o Dó. Qual que é o quinto de Dó? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. É o próprio Sol. Vamos ver se a gente consegue aplicar. Eu estou no Mi menor. Viu? Sol, Dó. Quinto de Dó. Como o Ré já é 5, eu não vou colocar um quinto secundário no Ré. Tudo bem? Então a música ficou.
Aí você deve estar falando, ah, mas isso está sem graça. Deve ter alguma coisa mais interessante que eu posso colocar aí. Com certeza tem. Depois do quinto dominante, nós temos o segundo cadencial. O segundo cadencial é mais conhecido pelos tecladistas, pelos músicos, como 251. Guarda essa sigla, 251 ou segundo cadencial. Ele consiste em quê? O 251 consiste em pegar o segundo acorde do acorde que você vai cair, o quinto do acorde que você vai cair e descansar no acorde. Então eu estou em Sol. Tudo bem? O 2 de Mi menor seria... Ó, Mi, 1, 2. Seria um Fá sustenido meio diminuto. Tá vendo aí? O quinto a gente já fez, que é o Si com sétima. Coloquei a quinta aumentada. E cai no Mi menor. Uma regrinha que eu vou te passar é a seguinte. Toda vez que o acorde que eu for cair for menor, o 2 é meio diminuto. O 5, você acrescenta a quinta aumentada. E cai no acorde menor, tá? 2, meio diminuto. 5, com quinta aumentada. E descansa no acorde menor. Tudo bem? Se for maior, o 2 vai ser menor. Tá vendo? O 5, você vai fazer ele com sétima e cai no acorde maior. Tá? Mas isso a gente vai ver um pouquinho mais pra frente. Vamos voltar pro Mi menor. Ó, 2, 5, 1. Vamos lá? Sol. Eu vou cair em Mi menor. Então, 2 de Mi menor. Fá sustenido meio diminuto. Si com sétima e quinta aumentada. Mi menor. De novo. De novo. Viu? Agora, o nosso próximo acorde é o Dó. Dó, ele é maior. Então, o que a gente vai fazer? Segundo de Dó, Ré. Dó, Ré. Quinto de Dó, Sol. 3, 4, 5. Então, no 2, 5, 1 maior, o segundo é menor. E o 5 com sétima. Tá vendo? Ou aqui. E cai no Dó. O que você pode fazer? Você pode usar o 2 menor e, para dar uma embelezada nesse 5, você pode fazer um acorde com 13ª. Melhorou, né? Cai no Dó. Vamos lá? Partir do Sol. Sol. Agora Ré menor. Como eu vou fazer o Ré e ele já é 5 de Sol, qual é o 2 de Sol? Lá menor. Então eu vou colocar o Lá menor aqui, tá? Vou facilitar aqui. Você pode fazer a posição aberta também. E o Ré. Vamos lá? Pessoal, para dar mais uma embelezada nos acordes, agora a gente vai dar uma mexida no campo harmônico. Nós estávamos fazendo apenas tríades, né? Tônica, terça e quinta. Agora nós vamos usar tétrades. Tônica, terça, quinta e sétima. Sempre respeitando a escala, tá? Então, campo harmônico maior. Dó com sétima maior. Ré menor com sétima, Mi menor com sétima,
Fá com sétima maior, Sol com sétima, Lá menor com sétima e Si meio diminuto. Então ficou o primeiro grau maior com sétima, segundo grau menor com sétima, terceiro grau menor com sétima, quarto grau maior com sétima, quinto grau com sétima, sexto grau menor com sétima e sétimo grau meio diminuto, menor com sétima e quinta menor. Por isso que ele fica meio diminuto, tudo bem? Vamos tocar essa música. Agora com aquilo que for maior, eu vou colocar maior com sétima. O que for menor, menor com sétima. Pessoal, na próxima aula nós vamos analisar outra música, outro louvor, e vamos tentar reharmonizar ele. Até a próxima.